É agora, eu dei um pulinho em Salvador para falar com uma mamãe eufórica. Ela é única, com milhões de fãs, de seguidores, mas hoje, aqui nesse momento, ela é, acima de tudo, uma mulher que aos 45 anos conseguiu realizar o sonho de uma gravidez. Isso, você falou tudo, realizar um sonho. Foi difícil, Ivete? De verdade, Polly, não foi difícil assim, porque eu não coloquei isso pra mim como uma tarefa árdua. Eu tenho um filho. Eu senti o gosto já. Assim, mas eu fui buscar, porque a pior coisa do mundo é você querer, você ter um sonho, querer buscar aquilo e se sentir impotente pela sua própria falta de deliberação, entendeu? Então eu fui atrás. A gente fica à vontade, se embala e começa a dançar. A última vez que você esteve no Fantástico, você já estava grávida. Eu estava grávida ali. E me fez, ó, eu vou contar. Me fez uma entrevista no camarim. Como é que era ter gêmeos? Como é que eu fazia? Como engraçado, é que dava conta? Gente. Ela falou, Ivete, queria tanto que você falasse de gravidez comigo. Aí eu disse assim, a bicha é danada. Mas você me perguntou muito, ela deixou pistas. Eu falei, tem pelo menos um desejo muito forte por ali. Mas foi quanto tempo tentando engravidar, Ivete? Eu comecei a organizar o sistema, né? Então, saídas, noites calientes, tudo que manda o figurino. E a Ivete engravidou duas vezes, mas uma foi ectópica, ou seja, em uma das trompas, e na outra a Ivete teve um aborto espontâneo. Fiquei, a princípio, um pouco decepcionada, porque imediatamente você já, oh, que delícia, quer contar para a família inteira. Pronto. Em vários momentos saíram notícias de que a Ivete que estava grávida, né, Ivete? Ah, porque tem uma barriguinha. Você sentiu isso como uma pressão também? Mas isso é uma forma de pressionar. Ivete, você está fora de forma, então você está grávida. Não, querido, eu estou de barriga, isso aqui é celulite, é gordura. E nunca coincidiu desse momento da barriguinha ser o momento de uma das duas gravidezes que você teve? Nunca. Mas que teve pressão, teve. Só que do Marcelinho, filho que hoje tem 8 anos. E de uns 2 anos pra cá, a coisa foi se intensificando assim, a ponto de me perguntar, mãe, como é que faz um filho? E foi quando me veio a ideia de separar os meus óvulos. Eu separei 3 com 42, mais 2 com 43. No finalzinho dos 43, eu parei. Mas você conseguiu tirar quantos óvulos? Eu consegui ao todo uns 9 óvulos. Uhum. E nós conseguimos gerar 8 embriões. Você dividiu esse processo todo com parentes ou com amigos? A princípio não, porque eu sabia que ia haver essa ansiedade somada à minha. Eu dividi muito com o Daniel. Daniel me deixou muito segura. Mas assim, Ivete, toda mulher que tenta engravidar e que passa por esse processo, especialmente depois dos 40 anos, tem uma série de ansiedades, né? Sem dúvida nenhuma. E de medo, e de expectativa. Tem muitos passos. Isso é desgastante demais. É o passo de tirar o óvulo, é o passo de fazer a fecundação, de criar o embrião. Depois, o medo. O medo se aquele embrião é saudável. E aí você fez uma fertilização? Foi. Você fez a primeira fertilização e deu certo? Foi. Que bênção, que bom! É. Quantos embriões você botou, Ivete? 4. Falei, doutor, tem risco de ser 4? Ele, oxe. Aí eu ainda brinquei com ele, digo, bota, doutor, joga aí, vamos curtir. Eu já vou ter uma banda, já não vou ter problema de ensaio. Ivete, como é que foi quando vocês descobriram que tinha dado certo? No dia que eu fiz o exame do xixi. Eu comprei o exame de xixi muito mais pela curiosidade, tipo, sabe aquela coisa que você faz? Ai, se e o Daniel tava com você? Aí o Daniel tava em casa. Eu fui fazer o xixi, eu digo, não, deixa eu ir sozinha. Aí você olha e fala, eu já tô grávida. É. Aí mostra ele, ele me abraçou, ficou feliz. Que massa. Fiquei quieta até fazer o primeiro ultrassom. Foi que aí eu descobri que eu tava grávida de gêmeos. Aí foi... Casa caiu, eu falei, meu Deus, gêmeos. Eu fiquei, tinha umas amigas minhas soltas assim pelo país que queriam ter filhos e que estavam vendo esse drama. E quando uma mulher consegue engravidar, é uma felicidade, ela quer dividir com quem quer ter a mesma história. Então eu botei assim, olha, uma amiga minha, de 45, minha filha, a bicha é um bagaço e consegui engravidar.
Aí depois que eu contei, né? Porque eu tava doida pra contar, pra elas saberem. Aí só vi a enxurrada de, ah, sua safada, era você. E pro Marcelo você só contou depois de 3 meses? Eu só contei depois de 3 meses. Ele, mãe, eu posso contar? Pode. Vai contando aos pouquinhos. Eu falei, vai contando aos pouquinhos. Todo mundo já sabia. Na porta da escola, o homem do trânsito dizia, parabéns, mamãe, 2 menininhas. E você sabe quem tá onde? Essa daqui da direita foi a que tomou o primeiro espação. Na ultrassom a gente vê. E essa daqui era a que tinha menos espaço, assim, porque essa é um pouco maior que essa. E eu dizia que ela estava aqui embaixo, na pipoca do carnaval, se jogando, achando espaço para cantar. E essa estava em cima do trio. Marcelo que vai decidir os nomes. Só que ele tá numa fase Silvestre Stallone. Então, é Ramba, é Rocka Balboa. Aí eu falei, não, calma, vamos com calma. Adorei, adorei, já é um bom começo. Eu tô me achando, minha vida é o flash, flash. De controles, botões, antiatômicos. Você tá com 25 semanas. Uhum. Você vai começar a desacelerar quando? Olha, até... O meu último show é dia 31 de dezembro, que é o Réveillon. Aí depois, amor, eu vou ficar igual o jacaré na lagoa. Só observando. O passo tá previsto para quando? Para o final de fevereiro. Quero um buraco para ficar com o olho no carnaval. Porque são 24 anos fazendo carnaval. Vai ser meu primeiro carnaval sem estar no carnaval, assim, cantando. Eu tô tranquila agora. Mas eu sei que na hora eu vou chorar, eu vou sofrer com isso. E Ivete, depois que elas nascerem, quanto tempo parada, como é que vai ser? O que você já planejou aí? Os primeiros shows, eles serão 3 meses e meio após o parto, mas serão muito dentro dessa jurisprudência aqui. Bahia, Salvador, porque, Polly, é tudo muito novo, são duas. Aqui, enquanto a gente está conversando, tem gente mexendo aí? Acabou de chutar. Ai, posso sentir? Aqui, ó. Peraí. Ei, essa aqui é a do trio ou da pipoca? Essa é a do trio. Aí. Ah, senti. Cutuca. Olha que as duas venham com muita saúde. Amém, muito obrigada. Nossa, elas já são aqui esperadas e amadas pelo Brasil inteiro, né? É muito carinho, né? Muito carinho. Por isso, Polly, que eu queria, se você me permite, mandar claro. Uma mensagem para todas as mulheres que estão assistindo a gente. Que vocês, mulheres que estão pretendendo ser mães, estão nessa luta, nessa batalha, recebam o meu carinho. E a minha mensagem de amor para dizer a vocês que tudo vai dar certo. Tudo vai dar certo. Viu? Força que estamos juntas nessa energia. É isso mesmo. E que bom que tá dando tudo certo. Amém, amém. Que sejam meses de muita saúde para Ivete e para as meninas. E o meu abraço em todas as mulheres que estão aí tentando engravidar. Acreditem.